E vamos de ranking de abates, porque lá essa disputa também tá boa demais de se ver. Temos Iago aí na primeira colocação, mas o Cias... Olha o Cias, 143 pontinhos. Ele que conseguiu muitos abates. Iago, que acabou não jogando no dia de hoje, permaneceu na primeira colocação, mas por um pontinho, quase que o Cias não dorme na liderança. O Cias que ali hoje, apesar do fluxo não ter conseguido manter aquela constância, garantiram muitos abates. Principalmente nessa queda agora de bermuda, né? O Cias ali, a gente olhava... Cias chegando solo, matando dois, chegando atrás de trocação, buscando mais kills. Então mostrava que ele tava focado em buscar esse MVP aí, que ele, pô, tava acostumado. Todas as semanas tá ali. Tá uma semana fora, não quer ficar outra não, Camila. Não, o menino Camilota. Tá correndo atrás. E falando MVP, MVP do dia. Vai entrar na sua tela, vamos conferir quem deu um show à parte por aqui nessa transmissão de domingo. Foi o Gus. Olha quem tá feliz, sorriso no rosto. É o Carlos. Escalou ele no FF Squad, fez aí seus 14 abates, 42% de abates do time, 6.950 de dano e 8 assistências. A Los tá jogando demais e esse jogador aí, total destaque, tá trazendo algo diferente, um algo a mais pra equipe. Parabéns, Gus. E melhor equipe do dia, quem foi que se destacou no âmbito geral por aqui? A 00 Nation. Nessa reta final, conseguindo recuperar, tá com seus, fez hoje, né, seus 78 pontos, dois buiazinhas. Tiveram a dobradinha, a famosa dobradinha que a gente fala sempre. Em Purgatório não foram tão bem, deixaram a desejar, até porque a Magic Squad foram os dois mapas que a Magic Squad entregou tudo e mais um pouco, né? Não deixou os outros adversários aparecer. Daqui a pouquinho a gente vai falar um pouco mais sobre isso. Em Purgatório eles fizeram seus 10 pontos, em Kalahari 36, em Bermuda 32. E tá aí os abates individuais, Croft. E bora ver os destaques do dia. Quais foram as outras equipes que conquistaram aí uma pontuação um tanto interessante por aqui? Em segundo lugar, ficou na mão da Los Grandes com 75 pontos. Corinthians conseguiu a terceira colocação com 66. Foram 38 bonecos derrubados na mão da 00 Nation. Los Grandes, seus 33 pontinhos em abates. E Magic Squad, 33. Abates individuais na mão do Gus, com 14. Como vocês viram, foi o destaque do dia como MVP. Kawan aparecendo na segunda colocação, 13 abates. E o One9 com 12 na mão.